Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vim fazer um passeiozinho junto com o Frivaso. Viemos aqui nesse lago aqui, tá? Vou estar mostrando um pouquinho aqui do lago para vocês, tá bom? Tem um pé de abóbora Gente, aqui. eu achei aqui no mato aqui, ó, essa plantinha aqui, ó. Ela tem cheirinho de gelol. Só não vou arrancar pra mim tá cheirando, mas ela tem um cheirinho de gelol, ó. As Que raízes, né? bonitinho. É a raiz, né, Alexandre? Nas raízes dela. Tem um pé de abóbora. A Privaz achou um pé de abóbora aqui dentro do mato. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Nossa, vai deixar um cadinho Mostra. aí. Ele tá com vergonha. Eu tenho vergonha. É. Aí, gente, pezinho de abóbora aí dentro do mato. E vai dar abóbora aqui. Vai, não vai? Ali um pé de araçá. É, não tem nenhuma araçazinha aí, né? Não. Eu gosto muito de araçá. Isso aqui, gente, ó. Pezinho de araçá. Tão gostoso. Olha, gente, aqui tem um monte de plantinha, tá vendo? Tem bromélia. Aqui tem essa florzinha aqui tão bonitinha. Olha. Bonitinha, né? A poção delas. Como é que é o nome dessas plantinhas? A gente vai ali na frente. A gente tá. E aqui na estrada. Olha, gente. E essa ali é qual? Esse aqui é uma bromélia. Bromélia também? Grande, né? Bromélia é essa, aquelas outras ali. Olha, gente, grandona. Bem grande mesmo. Muito bonita, né? E essa ali é. Tudo bromélia. Tudo? Uhum. Gente, aqui tá um sossego, tá uma paz, não tem ninguém na rua. Todo mundo em casa respeitando. E a gente tá na rua. A gente tá, mas a gente tá prevenido, né? A É, gente ó, trouxe máscara. máscara, a gente tem o álcool. E não tem ninguém aqui, tá, E a gente? gente tá sem máscara porque não tem ninguém mesmo. Vou mostrar pra vocês, ó. A rua, ó. Uma paz, um silêncio, ó. Tem ninguém. Aqui dá muita gente fazendo caminhadas, que é na paz da manhã, né? Amanhã e à tarde, mais de tardinha, né? Descer por aqui. Tem que se dar a mão, né? Baixinho. Ai, minha coluna Lugarzinho bom para fazer um agradece. piquenique, pessoal. É mesmo. Né? Ó, que legal. Pessoal, a gente está em Nova Friburgo, Rio de Janeiro, tá? Sempre é bom falar que sempre nos Olha, gente. pergunta. Aqui eu tô na beira do lago, ó. Sentar aqui, ó, debaixo dessa árvore aí, ó. Nossa, que Pescar. delícia. Pescar não pode, né? Não, pior que pode. Olha, gente, que lago grande. Gente, aqui ficam uns patinhos. Só que hoje eu dei azar, não peguei eles aí. Eu acho que alguém recolheu ou roubaram, porque eu já vim 3 vezes e eles não estavam aqui. É, né? Que pena, não vou ver os patinhos hoje. Aqui você consegue passar? Só me dá a mão por causa da coluna, por causa de levantar a perna. Ui. Até a mozinha tá andando, em Ali a vez de estar de plantinha. repouso. A plantinha aquática, aquela pequenininha ali. É, ó. Olha, pra quem gosta dessas ali, ó. Olha essa aqui que bonitinha. Qual? Ui, só que eu caí agora dentro da água. Viu que pescou? Isso é engraçado, né? Olha como é que ela é bonita. É. Gente, olha como que esse lago é grande. Não é? Muito grande. Se no vídeo dá pra ver não, mas é bem grande. Pensou se eu escorregasse e caísse dentro d'água? Pegadinha. Pegadinha, né? Uma olhadinha que eu ia sair dali, né? Ui. Olha, um monte de bambu lá do outro lado. Bom, gente, vamos entrar aqui nesse cantinho aqui. Esse trilhozinho aqui. Olha que lindo.
tem planta aquática. Nossa, muita coisa, né? Olha como é que tem as grandonas lá. É bastante, né? Bastante plantinha. Ui, formiga tá comendo meu pé. O meu também mordeu. Formiga, perna longa. Bastante coisa aí, gente. Aí, pessoal. A Andréia foi subir ali. Já cansou ela? Tá na... nas pedrinhas. Cansei e sentei, gente. É mole? Isso aí, pessoal. Pessoal, eu só fico triste com isso aqui, ó. Olha só. A pessoa vem, eu vou até pegar aqui pra jogar fora. Vem, faz piquenique, acampa, sei lá. E joga o lixo. Poxa, tem a lixeira ali embaixo, né? E joga o lixo no local, né, de lazer. Poderia ter mais educação, preservar, né, para o lugar ficar bonito, mas infelizmente ainda tem gente assim. Olha, pessoal, interessante. Olha esse buraco aqui nessa árvore. Mostra lá dentro. Não dá para entrar lá dentro, não. Não dá para ver, não, né? Acho que não. Muito interessante, né? E ela é grande, gente, olha. Ela é enorme, ó. Muito alta, né? Mas bonitinho. Aquela casinha ali, né? O passarinho deve fazer ninzinho ali, né? Olha, gente, eu tô aqui em cima. Olha o lago daqui. Aí agora quem sentou foi ele, ó. Gente, eu tive que sentar um cadinho porque... vocês sabem, né? Problema de coluna, a gente não aguenta ficar muito tempo em pé. Vai, levantou? Uhum. Gira você levantando. Olha, gente, que maravilha. O Frivaso tá catando o lixo do povo que larga aí o turminha de sujo. Os famosos porquinhos. A gente vai botar ali na lixeira agora. Bom, gente, tem uma lixeira aqui, ó. Eles podiam trazer, né? Ó, o Frivaso botou na lixeira. Sempre que a gente anda, a gente encontra lixo, a gente pega e bota no lixo. Porque tem a lixeira aqui, ó. É até bonita, toda de madeira. Olha, pessoal. O lago desce essa casa aqui, ó. E vai embora, né, pro rio. Muito bonito, né, gente? Bom, pessoal, é isso aí. Espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostarem, deixa aquele like lá pra mim. Um comentário. Se não for inscrito, se inscreva. De todos vocês com Deus. Eu vou fazer uma perguntinha aqui rapidinho no Frivaso pra vocês. Pera aí. Frivaso, fala o nome do seu segundo canal aí pro pessoal ir lá te fazer uma visita. Então, pessoal, quem quiser tá me fazendo uma visita lá, explorando o desconhecido, tá? O meu segundo canal, e tem o Frivaso Suculentas também. Ela vai deixar o link aqui abaixo na descrição do vídeo, tá bom? Então, muito obrigado e até o próximo vídeo. Eu peço a vocês, gente, pra ir lá dar uma olhadinha lá no canal dele. Tem coisas maneiras lá, tá? Ele faz uns passeios bem bonitos lá. Então é isso aí. Fique todos vocês com Deus. E até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!